já estamos de volta ao vivo dos estúdios da TV em Tempo com o Agora para trazer informações de polícia de uma mega operação realizada pela Delegacia Geral para o cumprimento de mandados de prisão aqui na capital amazonense. Trata-se da Operação Malhete. Quem tem os detalhes para a gente ao vivo por telefone é a repórter Laila Pereira, 11 horas e 51 minutos. Laila, bom dia para você. Olá, Maraújo, bom dia para você e para todos que acompanham o programa Agora. Isso mesmo, foram 50 prisões efetuadas e 54 mandados de prisão. A operação teve como objetivo cumprir mandados de prisão pendente. Só para você ter uma ideia, em um deles, o mandado havia sido expedido em 1994, o que significa que o acusado estava aí foragido há pelo menos 20 anos. Quem vai dar mais informações para a gente, falar um pouco como foi o trabalho dessa operação, é o delegado responsável, quem coordenou a operação, Fábio Martins. Olá, delegado, queria que você falasse para a gente como é que foi o trabalho de coleta de dados para conseguir efetuar essas prisões que iniciaram na terça-feira. Um trabalho muito árduo da Polícia Civil, a gente montou uma força-tarefa, onde nós levantamos vários mandados que estavam esperando o seu devido cumprimento. Nós trabalhamos com os principais crimes, como homicídio, tentativa de homicídio, tráfico e roubo, os crimes que causam maior repercussão na sociedade. E aí, tivemos sucesso de conseguir, em poucos dias, cumprir 50 mandados de prisão. Foram trabalhos de todos os distritos de polícia aqui da capital. Sim. A gente quer parabenizar todos os policiais que passaram vários dias tentando cumprir os mandatos, atingir as metas estabelecidas pelo delegado geral. E nós, realmente, estamos impressionados com o resultado final da operação. Segunda etapa, então, agora vai ser colher o depoimento desses presos. E aí, quem sabe, saber, descobrir se algum deles tem envolvimento nesses últimos casos de homicídios registrados na capital. Com certeza. Alguns desses homicidas, né, que foram presos hoje, eles já respondem processos por tráfico de drogas. Então, geralmente, para a pessoa, ela tem um homicídio, ela já cometeu um homicídio, tem tráfico, geralmente ela trabalha, ela já caracteriza pistolagem, execução. Então, essas pessoas estão já separadas, vão ser ouvidas. Todas elas vão ser caminhadas para a justiça e deixadas à disposição do Poder Judiciário. Okay, obrigada, delegado, pelas informações. Amaral, a maioria desses presos já está sendo encaminhado para a cadeia pública, Raimundo Vidal Pessoa, ou para as penitenciárias. Eu volto com vocês no estúdio. Obrigado, Laila Pereira. As informações ao vivo por telefone direto da Delegacia Geral na zona centro-oeste de Manaus. Impressiona a quantidade de pessoas presas durante esta operação, que é, eu não sou a favor da violência, todo mundo sabe, mas é uma operação que dá um soco no estômago da impunidade. É gente que estava solta desde 1994 e que não acreditava mais no poder da justiça, não acreditava mais que ia responder pelo crime que cometeu. Outra coisa que assusta bastante é que boa parte dessas prisões é por envolvimento direto com o tráfico de drogas e com crimes contra a vida, como o homicídio. Pistoleiros que eram contratados por facções criminosas para tirar a vida de pessoas que devem ao tráfico. É uma operação plausível da Polícia Civil que dá uma resposta direta ao sentimento de impunidade de quem acha que pode matar e ficar por aí solto matando quantas vezes for necessário. Quem acha que pode fazer tráfico de drogas e ficar por aí solto sem nenhum problema. A resposta é essa e é isso que a gente quer ver efetivamente. Agora, o trabalho não é mais da Polícia Civil e sim da Justiça, que precisa agir diligentemente para julgar esses 52 aqui e outros dois que ainda vão ser presos. Vamos em frente com o Agora, o programa da sua comunidade. Márcia Lasmar, tem novidade bacana aí pra gente, não é? Tem, Amaral. A gente vai mudar de assunto um pouquinho para falar sobre marketing, que eu adoro. A gente está recebendo aqui a Fernanda Cavalcante, que é diretora de comunicação da Levier Consultoria, e vai ter um super evento agora aqui na cidade, né, Fernanda? É verdade. Bom dia, Márcia. Bom dia, Amaral. Na verdade, nós vamos ter um evento dia 27. Dia 27 agora, próxima quinta de agosto, no Teatro Manauara, a partir das 18 horas, o Encontro Designers Manaus. É um encontro que, apesar do nome, nós convidamos todos os profissionais criativos da cidade. Então, profissionais que trabalham com criação, desenvolvimento de ideias, todas essas pessoas estão convidadas a estar conosco no encontro. É uma palestra, na verdade, são várias palestras, nós chamamos de palestras talks.
E aí as pessoas vão estar lá conosco para compartilhar um pouco da experiência. São 6 palestrantes, 20 minutos para cada um e uma noite aí cheia de surpresas e novidades. Agora, olha só, gente, por que a gente... Eu vim de uma vida de publicidade, né? A gente, quem mora na cidade aí, já vi minha cara em alguns comerciais e tudo. E isso é muito interessante porque para se chegar a uma marca... Se chegar um slogan, que é aquela frase ali que vai caracterizar aquela marca, é um trabalho, uma suadeira danada, né, Fernanda? É verdade. Inclusive, Márcia, nós vamos ter a Morgana Falcon, que ela vai falar sobre slogans, né? A construção, como construir, né, a sua imagem a partir de frases de efeito e tal. Então, o assunto é diversificado. Vamos falar sobre slogans, vamos falar sobre startups, sobre empreendedorismo e também sobre o universo do designer, né? Que é um, assim, a comunidade, o evento surgiu a partir disso. Nós já tínhamos no Facebook uma comunidade chamada Designers Manaus e as pessoas já nos procuravam lá, né, e tal, e havia discussões de ideias, era algo muito criativo. E aí surgiu do Alessandro Dias, o nosso sócio, essa ideia, vamos marcar um encontro presencial. E aí nós resolvemos criar um evento que as pessoas pudessem sair do mundo virtual, né, olha só, comunidade. É interessante a gente conversar aí, que ela já falou aqui o nome de uma palestrante e tem um vídeo que está fazendo convite. Todos os palestrantes estão fazendo convite. Agora, olha só, você está vendo aí que ela falou sobre a comunidade no Facebook? A gente está vendo aqui como é que funciona. Todos os profissionais trabalhando, todos eles aqui no Facebook, é uma rede social aí bem difundida. Diz, Amaral. Atenção, viu, Fernanda e Marcinha? É a agilidade dessas palestras, não é aquela coisa cansativa. É tentar em 20 minutos passar uma ideia. Eu já acho muito, viu? E eu acredito que essa dinâmica é o que vai transformar essa rodada de palestras em um verdadeiro sucesso. Agora, olha só, vamos para chamar rapidinho os convites, né? Vamos. Todos eles, todos os palestrantes aí que virão aí ao evento no final do mês de agosto, fizeram um convite aí para todo esse pessoal, todos esses profissionais que fazem acontecer uma marca. Coloca aí. Olá, meu nome é Anderson Silva. Eu sou um dos palestrantes do EDM Edição Verde. Eu estarei conversando um pouco sobre o desenvolvimento de um personagem através de uma metodologia de design. Aguardo vocês lá. Olá, meu nome é Almir, eu sou um dos palestrantes do Encontro Designer de Manaus, edição verde. Iremos falar um pouco sobre o efeito gap, efeito H, você sabe o que é isso? Venha, prestigie o evento, dia 27 de agosto. Olá, meu nome é Fernando Cesardelo, eu sou um dos palestrantes do Encontro Designer de Manaus, edição verde. Vai acontecer dia 27 de agosto. Espero todos vocês. Minha palestra vai falar sobre empreendedorismo e sobre startups. Aguardo todo mundo. Olá, você gosta de jogos digitais? Já teve curiosidade de saber sobre o processo de criação de um jogo? Nós da equipe Dream Kids vamos estar no Encontro Designers de Manaus, edição verde, para falar um pouco do desenvolvimento do nosso jogo Cadi. Aguardamos vocês lá. Olá, meu nome é Ives Montefusco e eu sou um dos palestrantes do Encontro Designers Manaus, edição verde. Aguardo você lá, viu? Vamos conversar um pouco sobre negócios criativos. Olá, meu nome é Morgana Falcon e no dia 27 nós vamos aprender o que é slogans e como construir estas palavras para o seu negócio. Participem, é no dia 27 no Teatro Manauara. Vamos lá, por que o nome é Edição Verde? Boa pergunta. A marca principal desse nosso evento é interatividade. Então, as pessoas interagem com o evento através das redes sociais. Então, elas podem interagir via Facebook, via quem quiser se inscrever para o próximo ano. Ah, eu queria submeter a minha palestra para o evento. Então, pela comunidade Designers Manaus, você manda lá a sua... Quero participar do grupo, aí nós adicionamos você e pode submeter. Por que edição verde? Porque na comunidade as pessoas também escolhem a cor do evento. Então, já teve edição ciano, já teve edição laranja, já teve edição violeta. E agora, na quarta edição... O público, pelas redes sociais, escolheu... Porque tudo é visual. Exatamente. Né? E tem que ter escolha da cor. Escolheram um verde. Agora, vocês devem estar se perguntando aí, e as inscrições eu faço onde? Tem um site. O Ivan já está com o site lá preparado para colocar aqui. Exatamente. Coloca aqui o site onde as inscrições podem ser feitas. As inscrições podem ser feitas pelo site da Levier ou pelo designersmanaus.com.br. Que foi justamente o site para fazer as inscrições e para falar do evento que nós criamos. Então, esse no é o site... Isso, esse é o site da Levier, ó, na capa do site você já tem o campo Faça Sua Inscrição e lá você já pode saber mais informações sobre o evento e clicando. E tem uma promoção super legal. Você tá acompanhando aí na tela aí do seu televisor, presta atenção. Isso. Que ela tá explicando tudo. Qual é a promoção? Adoro a promoção. Na fanpage da Levier, se você entrar na fanpage lá, tem Fan Levier.
E você clica lá e tem um desconto diferenciado de você comprar direto no site. Então, quem entrar na fanpage da Levier, Levier Design, no Facebook, uhum, pode comprar por lá com 50% de desconto. Gente, que show de bola! Agora, sabe o quê? Sabe o que me chama atenção nisso aqui? Viu a garotada do Dream Kids? É Dream Kids, né? Isso, Dream Uma Kids. Garotada à frente do tempo, trabalhando, tendo ideia, nada de ficar só em festa, sem produzir. Uma garotada que tá aí mostrando a que veio, e isso é extremamente importante. Gente, né, jovem no mercado. Então, muito interessante essa interação, porque como o público que escolhe, nós vamos ter lá o professor Almir Pacheco, que é um doutor na área de design, então temos pessoas que têm esse peso de já ter uma carreira toda desenvolvida, mas também, como é o público que escolhe, vai ter também o Dream Kid, que é uma equipe jovem, nova, que desenvolve um trabalho voltado a jogos para crianças. Então o Dream Kid é uma das novidades aí do encontro, que tem essa temática de... Você pode escrever a sua palestra e as pessoas que vão escolher se você vai estar lá no encontro. Bola. Telefone para contato. 981375173. Ou ainda o 98146-7110. 98146-7110 e 98137-5173. Ok! Dado o recado, a gente vai colocar de novo o telefone aí para você que quer obter mais informações, mas acho que tá tudo explicadinho lá no, na página da Levier e também na fanpage, né? Exatamente. A gente também tem esses 50% de desconto aí. Olha aí, curioso, né? Vocês são nossos queridos convidados, por favor. 100%, gente, olha, 100%. Olha, quem não chora, Marcela? Não, vamos! Olha, bom de desconto, pediu ao vivo, mano. E tem prova, hein? Deu desconto pra gente. Não, qual é, gente, o telefone? Diz aí o telefone de novo, Fernanda. Ok. Pra fazer sua inscrição, você pode fazer direto no site designersmanaus.com.br. E aí, qualquer dúvida, você liga no telefone 98137-5173 ou 98146-7110. Será? Ok, tá aí o recado. Dado o recado, é dia 27 Obrigada. De agosto, né? 27, próxima quinta. Próxima quinta-feira, você não pode deixar... 18 horas. Posso fazer uma pergunta minha rapidinho, Ivan? Só pro pessoal. Aquela chamada que todo mundo reconhecia. A primeira faz tchan, a segunda faz tchum, e a terceira tchan, tchan, tchan. O que é isso? É um slogan? É o quê? Onde que tu viu essa chamada? Da Presta Barba! Não lembra? Olha, essa daí vai ter... comercial, a primeira faz tchan, a segunda faz tchum, e a terceira tchan, tchan, tchan. Essa daí pode ser respondida pela Morgana Falcão no Encontro Designers Manaus, viu? Tô te desafiando, isso. E também tem Morgana uma utilidade. Já chega de fazer mexendo essas marcas. Vamos lá, gente. 12 horas e 3 minutos. Muito obrigada, Fernanda. Obrigada, Márcia. Dia 27 a gente se vê, viu? Por favor. Olha aí, Amaral, contigo. Obrigado, Marcinha. Obrigada, Fernanda, também pela participação. Você de casa, muito obrigado pela audiência. Obrigado ao Rude Van Halen pela imagem que sempre corta a minha cabeça. Corta de novo aí, Rude. Só para mostrar como é que... Isso, garoto. A programa ao vivo tem dessas coisas, é por isso que o Agora é sucesso total de audiência. E claro, agradecendo todos os dias, a gente faz questão de repetir isso aqui, agradecendo sua participação direta com a gente, seja pelos nossos números de telefone, pelos nossos contatos do WhatsApp, seja diretamente nas ruas com os nossos repórteres. Sempre bom ter essa interação direta com o nosso público. 12 horas, 4 minutos, vamos falar sobre trânsito. Infelizmente, vamos trazer a informação de um acidente de trânsito envolvendo dois veículos. Eles bateram de frente e teve vítima fatal, lamentavelmente, como nos conta agora o repórter Fred Rocha na tela do programa da comunidade. O acidente foi por volta das 3h20 da manhã e envolveu dois veículos, um Siena e um veículo modelo Estrada. Segundo informações de testemunhas, o Siena vinha em alta velocidade na Avenida André Araújo, quando a Estrada subia a Rua 6, que dá acesso à avenida. A Estrada tocou na traseira do Siena, que rodou e bateu neste poste. Duas mulheres que estavam no Siena morreram, Nara Cirino, de 30 anos, e Lucicléia Araújo, de 47. O condutor da Estrada, Gessian Dias, fez o teste de alcoolemia, que deu 0,57, e por isso foi autuado. O condutor do Siena, Anderson Moura, vai responder por homicídio culposo, quando não há intenção de matar. Eu volto com você ao estúdio. Quanta violência no nosso trânsito. Quão lamentável essa informação de duas pessoas que perdem a vida na madrugada por conta de um acidente de trânsito, né? Você percebe, de madrugada não tem carro na rua, não tem nada assim que justifique um acidente de grandes proporções. Mas tem ainda a irresponsabilidade, a imprudência e o excesso de velocidade que
mais uma vez, diretamente ligados ao consumo de álcool, trazem esse resultado negativo para o trânsito de Manaus, mais duas mortes na Avenida André Araújo. Fico me perguntando, onde estão as blitz das madrugadas? Onde é que está a fiscalização que é tão necessária e tão importante? Ainda não aferiram os bafômetros, os etilômetros para serem usados nas blitzes da Lei Seca? Tem que fazer isso. E tem que fazer com certa urgência, porque tem gente bebendo e dirigindo e está aqui. O resultado não é só um poste quebrado na Avenida André Araújo, em frente ali ao Parque Cidade da Criança. O resultado são duas pessoas que perderam a vida de maneira trágica em mais um acidente nas madrugadas de Manaus. Vamos em frente, 12 horas, 6 minutos. Está chegando Márcia Lasmar, a apresentadora dos recados. Fique atento. Quer fazer o tempo parar para você? Então comece agora a tomar Imecap Rejuvenescedor. Vejam como funciona. Comece agora a tomar Imecap Rejuvenescedor. Imecap Rejuvenescedor contém bionutrientes ativos que agem nas camadas mais profundas da pele, onde os cremes não alcançam. Imecap previne a formação de rugas e deixa a pele mais firme e jovem. Faça o tempo parar para você com Imecap Rejuvenescedor. Viu só? Imecap Rejuvenescedor ainda possui colágeno, que aumenta a elasticidade dos tecidos, prevenindo a formação de rugas, deixando sua pele mais firme e com um aspecto mais jovem. Faça o tempo parar para você com Imecap Rejuvenescedor. Imecap Rejuvenescedor, um novo conceito de beleza, comprove! Imecap Rejuvenescedor está à venda em todas as farmácias do Brasil, mas a preços promocionais só nas redes de farmácias Angélica e Farmabem. Eu disse Angélica e Farmabem. Imecap Rejuvenescedor tem a garantia de qualidade de Licofarma. Amaral, é com você. Obrigado, Marcinha. 12 e 7. Quero agradecer a audiência de Parintins que nos assiste pelo canal 22. Toda Parintins, daqui a pouco, depois do Agora Manaus, vai assistir também a edição do Agora Parintins com o querido Tadeu de Souza e a sua grande equipe. Um abraço especial para o meu amigo Paulino e para o Lucas Paulino, que estão ali nos bastidores desta produção parintinense chamado Agora Parintins. Você que está em Tefé e Coari, também agradecemos todos os dias a intensa participação pelos nossos telefones. Obrigado, Coari, Canal 25, pela audiência diária. Você de Tefé, é sempre bom interagir diariamente conosco. Vamos em frente com o Agora, Márcia Lasmar. Essa semana ficou muito feliz porque retornou o Segredo do Cofre. E logo de cara a gente vai fazer a entrega de prêmio, Marcinha. Amaral, pensa na felicidade. Gabrielzinho, olha você ali, ó. Essa é a Sandeli, que acertou o segredo, me fez correr o estúdio duas vezes, né, Amaral? E o tablet que tá aqui dentro é pro Gabrielzinho. Aqui dentro tem um tablet com oferecimento da Bruno Celular, que tem assistência técnica especializada em iPhone, BlackBerry, Palm, HTC, tudo do melhor pro seu smartphone, com orçamento grátis e serviço especializado. Só na Bruno Celular, que fica no centro. Sandeli, quem te deu a dica para acertar o segredo? Bom dia. Bom dia, foi o maridão. Boa tarde, ou melhor. Bom dia, foi o maridão. Aham, que tá ali o maridão, tá ali, né? Todo boçalzão. Só esperando o tablet. Como é o nomezão dele? Ironilson. Ironição, tudo bom? Gabrielzinho vai levar o tablet. Qual foi o número? Repete aí. Qual foi o número, Gabriel? Tu lembra? Sete. Sete. Nove. Não, peraí. Nove, vai. Nove. Nove. Meia. Meia. Quatro. Quatro. Sete. Sete. Será que foi mesmo? Ah, rapaz, não foi? Aê! Olha o tamanho desse tablete. Vai dar na tua mão? Segura aí logo, vê se dá. Dá? Senão eu vou pegar e de novo. Deu bem, Marcela. Deu e deu de bem, né, Amaral? Eu cheguei ali na nossa antessala, na sala de espera ali da TV em Tempo, e já de cara eu vi o Gabriel com o celular, né? De quem era o celular? Eu. Agora ele vai liberar finalmente esse celular, né? Enfim. Enfim, né, Sandeli? Mas olha, tem um ditado popular que diz assim: desde que filho tive, nunca mais barriga enchi, né? Esse é o ditado lá da época de mamãe. E hoje em dia, cara do Amaral Augusto, hoje em dia é: desde que filho tive, nunca mais mensagem mandei, né, Sandeli? E nunca mais celular usei. Nem recebe nada, nunca mais celular usei, né? Só quando ele libera. Segredo do cofre. Agora deixa eu falar uma coisa, Marcela, mas eu vou fazer um desafio pra você, pra Sandeli, pra todo mundo, pra você repetir aquela volta olímpica, né, aqui nos estúdios, que acha? Será que eu não vou cair de novo? Não, mas com ela e com o Gabrielzinho. Duvido. Vem cá. Volta olímpica, volta olímpica com a Sandeli, Marcela, todo mundo ao vivo aqui no programa. Aê, o Gabriel tá
feliz da vida. Que vergonha. Olha, olha a vergonha. Olha a vergonha do Gabriel. Olha a vergonha do Gabriel, diretor. Diretor, tá igual a Marina quando anda com o senhor, viu? É não, com a... Desse jeito a gente vai pro intervalo rapidinho, Gabriel. Desse jeito, chama o intervalo, fala ali, ó. Fala aqui pro Rudy, diz assim, ali, a gente vai e volta já já. A gente vai e volta já já.